Bom dia a Como é que todos. fazia? Bom dia a todos. É uma ocasião muito especial para a Escola Judicial em receber o professor e senador Antônio Anastasia. E antes de fazer a saudação, eu gostaria de fazer uma menção aqui a uma ordem do presidente do tribunal, que encontra-se em outro seminário. E que me disse para falar para o professor Anastasia da nossa admiração e do respeito que temos por ele. Naturalmente, esse plural aí é em nome do tribunal, que o doutor Gilson diz, e em seu nome próprio também. E a propósito, como eu disse agora há pouco, fazer a apresentação do senador Antônio Anastasia. E falar das suas qualidades, dos seus atributos, é um truísmo, é uma verdade da sabida de todos. Professor Antônio Anastasia é um professor e um cidadão que se impõe ao respeito pelas suas qualidades morais e seus atributos pessoais. Seria desnecessário falar da sua condição de professor, de professor da Universidade Federal, de mestre em Direito, da sua carreira na Fundação João Pinheiro, e agora, principalmente, como político, na condição de governador e senador, como vice-presidente do Senado. E, portanto, eu gostaria, nessa condição, de agradecer imensamente ao professor Anastasia, principalmente pela sua gentileza, pela sua cordialidade no trato, sempre pronto a atender, e também fazer um agradecimento antes de fazer a apresentação do seu intermediário, do seu interlocutor, que é o doutor Gamboge, para agradecê-lo, que foi Vossa Excelência que nos presenteou com o desembargador Gamboge, nomeando desembargador, e foi uma aquisição excepcional para o tribunal. O professor Gamboge também é mestre em Direito, é um professor voltado com muita dedicação à sua atividade docente, e eu creio que esse será um evento de grande qualidade, e nós temos já 700 inscritos, a despeito daqueles que entrarão pelo YouTube, que nós não temos controle. Então, fica aqui o agradecimento especial também ao doutor Murilo, que é o meu imediato aqui na Escola Judicial, a doutora Mônica, que é a nossa representante lá no, na comarca de Contagem, que se faz presente e nos engrandece com a sua presença, e a desembargadora Mariângela, que está sempre junto, ela é ativa, participante e subcoordenadora das atividades da escola. Portanto, eu agradeço mais uma vez enormemente ao senador Antônio Anastasia e passo a palavra para o doutor Gamboge, que será o interlocutor junto ao senador nessa palestra. Com a palavra, senhor Gamboja. Muito obrigado, desembargador Tiago Pinto. Eu faço das suas palavras as minhas palavras e cumprimento a todos os que integram essa mesa, em especial ao senador Antônio Anastasia, a quem eu vou pedir permissão, porque são vários os títulos que Vossa Excelência adquiriu no curso de vossa vida. Mas o de professor me parece o que mais o enaltece, o que é também do seu melhor gosto. Vou dizer um pequeno versinho e Vossa Excelência vai entender por quê. Chamaram-no rei e ele disse: meu reino não é deste mundo. Chamaram-no pai, ele disse: pai é o que está no céu. Chamaram-no mestre e ele disse: mestre eu sou, porque eu vim para ensinar o caminho da verdade e da vida. Portanto, esse grande mestre que marca tão profundamente a nós todos, na nossa espiritualidade, aceitou como último título, enquanto passou por esta vida, o título de mestre. Portanto, vou chamá-lo professor. O senhor tem
de 30 a 40 minutos para proferir as linhas centrais da palestra e, em seguida, nós vamos facultar a todos os que estão inscritos, já temos inscritos oficialmente 721 profissionais, e vamos facultar a palavra para os que estão nos acompanhando, para que possam também formular algumas perguntas e resolver algumas dúvidas que carregam. Fique à vontade. Bem, bom dia a todas as senhoras e os senhores. Uma grande honra receber esse convite da Escola Judicial Desembargadora Edésio Fernandes, do nosso Tribunal de Justiça. É um órgão que eu tenho muito respeito, muita admiração, o tribunal e também, em especial, a escola pela sua formação. Faço aqui uma lembrança do meu querido amigo, professor Ricardo Arnaldo Malia de Fiuza, que durante tantos anos também se dedicou a essa escola. Quero agradecer, desembargador Tiago Pinto, a Vossa Excelência, que preside a escola, a gentileza do convite, e levar também meus cumprimentos à Sua Excelência, presidente do Agreste Tribunal, pelas palavras, fazer uma saudação especial a minha querida prima, ainda que distante, desembargadora Maria Ângela Meia, temos a origem, a querida Pouso Alegre. Saudar também de modo muito carinhoso o desembargador Luiz Carlos Gamboge, e que, por uma coincidência, desembargador Tiago, eu conheci o desembargador Luiz Carlos Gamboge quando ele exercia o nobre cargo de secretário de Estado da Administração do Governo de Minas, há cerca de 30 anos atrás. Éramos jovens naquela época, né, desembargador Gamboge? E aí participamos juntos de um programa, de um projeto grande, que volta ao tema exatamente hoje. Isso é que é muito interessante, que é a questão do regime jurídico único de servidores públicos. E naquele momento, o embaixador Gamboge era parlamentar, foi nomeado pelo seu governador secretário, e depois tivemos toda uma trajetória de muito contato. Agora o vejo no tribunal sempre com muito gáudio e com muita satisfação. Levo a doutora Mônica também os meus cumprimentos e meu respeito, da mesma forma, o doutor Murilo Abreu e a todos que nos acompanham aqui pelo YouTube, pelo canal próprio da Escola Judicial. E agradecendo essa oportunidade, porque é um tema muito importante. Aliás, eu fico feliz sempre quando convidado a tecer considerações sobre a reforma do Estado, a reforma administrativa. Eu tento sempre aquecer a esses convites, porque eu tenho dedicado a minha trajetória acadêmica e mesmo a minha vida profissional, de já quase 40 anos de exercício de funções públicas, a questão da melhoria do funcionamento dos serviços públicos. E a expressão reforma administrativa é a expressão nuclear que, na verdade, expressa essa necessidade. Então, é um tema, de fato, que interessa. E nós teremos, em razão do encaminhamento pelo governo, da proposta de emenda constitucional ao Congresso Nacional, há uns poucos 2 meses atrás, nós teremos no ano que vem, certamente, o ano de 2021, um ano que o tema político-administrativo central, ao nível nacional, ao nível federal, será certamente a discussão da reforma administrativa, que tramitará na Câmara e depois no Senado, com audiências públicas, com congressos, com palestras, com reuniões técnicas e, sobretudo, com esforço conjunto para nós identificarmos as necessidades reais do Estado brasileiro. Mas começar falando em reforma administrativa, eminentes magistrados, serventuários que nos acompanham, advogados interessados no tema, na realidade, parte de um pressuposto. Eu acho que não há ninguém no Brasil que se considere satisfeito com a atual qualidade dos serviços públicos no Brasil. Esse é o grande nó-górdio que nós temos: melhorar a qualidade dos serviços públicos no Brasil. E não é fácil fazê-lo, é fácil dizê-lo, mas realizar essa reforma que leve a essa melhoria é uma tarefa muito delicada. Por que motivo? Porque essa tarefa, minhas senhoras e meus senhores, ela não se limita e ela não se exaure numa reforma normativa. Ao contrário, por exemplo, da reforma previdenciária, que se exaure em normas jurídicas que definem o que pode e o que não pode, como se conta o tempo, quais os benefícios, por outro lado, a reforma tributária, que também se exaure com a definição exata do fato gerador da natureza dos tributos, a reforma administrativa, e o desembargador Gamboge, como secretário, sabe muito bem disso, ela é muito mais cultural. Ou seja, ela não só necessita de uma proposta de emenda constitucional, uma modificação do texto da Carta Magna, depois de uma miríade
de leis infraconstitucionais e atos administrativos, mas, sobretudo, da mudança do comportamento dos gestores públicos, quer das lideranças, quer dos servidores de carreira e da própria população. Qual seria o grande objetivo de uma reforma administrativa, aonde o atual governo federal, que acertou ao encaminhar a proposta, mas erra no seu objetivo? O principal propósito, como eu disse há pouco, e insisto muito, e tenho insistido disso de modo veemente, é a melhoria da qualidade dos serviços públicos. É este o leitmotiv, é a coluna vertebral que devemos buscar insistentemente na reforma administrativa. Não é uma consequência fiscal. O governo erra, como eu disse, porque ele alega que a reforma administrativa tem um objetivo puramente fiscal. Não. Pode até ter uma consequência, um desdobramento fiscal mais adiante. Mas se nós imaginarmos que a reforma administrativa está concebida, imaginada, implementada para realizar cortes em termos de gastos administrativos, nós começamos mal. Começamos mal. Então, esse é o primeiro alerta grave que eu tenho feito no Congresso. A reforma não é para reduzir custo. Pode até reduzir. Supõe-se e deseja que se reduza. Sempre, é claro, a eficiência leva à redução de custo, mas não é o propósito principal. E o governo tira da cartola, e eu já disse isso ao governo, números que são extravagantes e desconhecidos. A reforma vai economizar 300 bilhões em 10 anos. Ninguém sabe exatamente de onde vem esse número. Então, é a primeira crítica que eu faço. A segunda, como eu disse, a reforma necessita fundamentalmente de uma mudança comportamental. Por que motivo? No Brasil, durante os nossos 5 séculos de existência, durante 130 anos de república, durante tantas décadas de desenvolvimento e dos 30 anos da nova Constituição para cá, infelizmente, eu repito isso com tristeza, infelizmente, nós nunca colocamos na agenda nacional como prioridade a gestão pública. A economia entra, questões políticas entram, até algumas políticas públicas, como educação, como saúde, como segurança pública, têm grande relevância. Mas a atividade meio, a gestão pública em si mesma, nunca foi relevante. E eu digo isso sempre nas palestras e conferências que faço, indagando aos que nos acompanham, ainda mais nessa plateia tão seleta da Escola Judicial, que as pessoas tentem se lembrar de quem foram os responsáveis, ao nível federal, da pasta da administração. Ninguém lembra, porque durante décadas essa matéria não teve destaque em face da economia e de outros assuntos. Então, sempre ficou na periferia da agenda nacional. Resultado, o Brasil acabou tendo, em certa época, um grande desempenho econômico, acabou tendo uma pujança na produção mineral, agrícola, um avanço em alguns setores, mas a nossa gestão pública, que permeia toda essa atividade, infelizmente, não se modernizou. E ainda tenho a tristeza de dizer que estamos em alguns aspectos do século XIX, porque temos ainda entre nós resquícios da chamada administração patrimonialista, onde as pessoas confundem o público com o privado. É uma questão comportamental, uma questão cultural. Por isso eu digo que a reforma não vai se exaurir na PEC e nas leis se nós não tivermos, e aí vem o segundo grande desafio, além da questão do objetivo, é preparar as lideranças. Se nós não tivermos lideranças no Brasil com conhecimento disso, afetadas por esse sentimento, vinculadas e convergentes a este objetivo, infelizmente, a reforma também não será bem sucedida. Por que motivo? Porque ela vai ser toda, terá todo o seu arcabouço institucional pronto, mas não será implementada, se nós não tivermos as lideranças preparadas. E, para isso, é fundamental, desembargador Thiago Pinto, exatamente o que nós estamos fazendo aqui. São as escolas de governo, no seu sentido genérico, onde a escola judicial, claro, não é uma escola de política pública no sentido estrito, mas é uma escola de formação do setor público. É o que o Brasil precisa. Nós temos de aumentar as escolas de governo, nós temos de aumentar o preparo dos servidores, nós temos de preparar também as chefias, tanto de carreira quanto aquelas que eventualmente venham da área privada. Então, as escolas de governo são fundamentais. E, é claro, a consciência do cidadão. E aí nós teremos a possibilidade,
como eu tenho me empenhado, de nós fazermos agora uma reforma que eu chamo de ganha-ganha. Só essa que é viável, porque, do contrário, o Congresso não vai conseguir aprovar reforma nenhuma e nós vamos continuar patinando em matéria de gestão pública. E se nós patinarmos e claudicarmos na gestão pública, o que, que vai acontecer? Nós não vamos ter produtividade da economia brasileira. O Brasil não vai ser competitivo internacionalmente. Então, nós, infelizmente, não vamos nos desenvolver. Isso é um dado tranquilo da questão econômica e administrativa sobre a qual não há nenhuma dúvida. Nós só vamos ter uma inserção na economia mundial com uma presença mais forte, agregando valor aos nossos produtos e deixando de exportar tão somente as commodities, quando nós tivermos, de fato, uma produtividade, uma competitividade que pressupõe boa educação, boa infraestrutura, instituições sólidas, segurança jurídica. E toda essa constelação depende necessariamente, de maneira enfática, depende de quê? Depende, como eu disse há pouco, de nós termos essas lideranças vocacionadas, de nós termos essa vontade de realizar. Então, este é o feixe principal da articulação que leva à reforma administrativa do ganha-ganha. E a formação dos servidores, no seu sentido amplo, dos agentes, para usar a palavra tecnicamente mais adequada, é mais do que necessário. Então, para isso, a reforma tem, em primeiro lugar, ter por objetivo a melhoria, como eu disse, de serviços públicos, mas ela deve, desdobrando-se os seus objetivos, visar o cidadão, o usuário de serviço público, para ele perceber a sua inserção no serviço público, saber cobrar o serviço público, mas, ao mesmo tempo, é também responsável por ele. Porque também é muito cômodo para o cidadão sentar na cadeira e dizer eu tenho direito a tudo que o Estado me dá. Não, ele tem corresponsabilidade na manutenção do patrimônio, no acompanhamento da prestação de serviços, na forma que trata os servidores, na ajuda que realiza. O exemplo típico é a limpeza urbana. A limpeza urbana é um exemplo típico de um serviço público que, se não houver a cooperação da sociedade, jamais será exitoso. Isso é um dado muito claro, infelizmente, na nossa realidade. Então, é o primeiro. Segundo, é o servidor. Por isso, a palavra da escola de governo. O servidor tem que ser valorizado. E aí nós temos um nó górdio também em relação à reforma administrativa. Porque quando vai reforma administrativa, eu fiz agora, nesses últimos 2 meses, dezenas, umas 20 ou 30 reuniões virtuais com lideranças sindicais, com parlamentares, e como os senhores e senhores me conhecem, eu sou muito moderado, muito tranquilo, não sou radical em nada. Então, eu sempre disse aos líderes dos servidores, desarmem-se, vamos ficar todos desarmados. O próprio governo, que também tem radicais, tem que ficar desarmado, essas entidades sindicais, porque a reforma só será exitosa para o Brasil como um todo se ela for positiva, e significa a valorização do servidor, que significa uma remuneração justa, significa qualificação, significa a sua defesa, mas também significa, na valorização, o empenho, o trabalho, a produção, a eficiência, a avaliação de desempenho, que é a palavra mágica da reforma, repito, avaliação de desempenho. Então, todo esse conjunto, ele, na realidade, fará que, na valorização do servidor, nós possamos avançar. E como os espíritos estão muito armados, quando se fala em reforma administrativa, a própria imprensa, por desconhecimento, fala que a reforma administrativa é para tirar vantagens, que algumas vezes são direitos, outras vezes, de fato, são privilégios que nós não podemos defender, de servidores ou de determinadas categorias. Então, isso tem que ser muito esclarecido, que uma reforma também não pode ter essa pretensão. Ninguém pode imaginar fazer uma reforma administrativa contra o servidor público, porque o servidor público é um elemento imprescindível, essencial. Sem ele não há Estado, sem ele não há prestação de serviço público. Nós temos de prestigiar o servidor. Por isso a importância também das escolas de formação, como eu dizia há pouco. E parte para o terceiro segmento. As atividades econômicas, o empresariado, a sociedade civil, também têm de ficar no ganha-ganha. Eles têm de ser beneficiados. Como? Com um ambiente econômico melhor, como eu disse, com a melhoria da produtividade, com menos burocracia, com mais eficiência. Eu tenho participado com a minha eminente embargadora Mariângela Meyer de alguns eventos pelo Brasil afora sobre o tema da mediação, da arbitragem, tema que Sua Excelência gosta e se dedica muito, que é um exemplo de como a sociedade pode aproveitar da melhoria do serviço público, considerando a jurisdição não como serviço público, mas como atividade do Estado, como também uma prestação estatal,
de maneira mais célere, porque o Brasil ainda, infelizmente, é muito lento, é muito paquidécamico na prestação das suas ações. Então, sob o ponto de vista filosófico, eu falo isso em homenagem ao desembargador Gambós, que é nosso gestor de filosofia, é essa grande concepção de uma reforma do Estado correta e adequada. Infelizmente, não é isso que acaba moldurando o debate que nós estamos vivendo. Por que motivo? E aí vamos entrar em alguns aspectos práticos da PEC que foi encaminhada. Por ora, a reforma se limita ao debate da proposta de emenda constitucional 32 que o governo encaminhou. O governo, no primeiro momento, estava resistente a encaminhar qualquer proposta. O encaminhamento já foi um bom sinal, porque pelo menos coloca a bola em jogo e nós, claro, o Congresso, durante o jogo, poderá fazer as modificações necessárias nesse texto. E aqui eu abro um breve parênteses para lembrar que no Brasil nós já tivemos também no passado algum esforço na área da reforma administrativa. O primeiro deles lá atrás, ainda no tempo do governo Getúlio Vargas, ao tempo do Estado Novo, quando foi criado o DASP, tivemos ali um grande avanço, um avanço conceitual, ainda com pouca aplicabilidade prática nos estados, mas o governo federal avançou e o DASP foi um modelo exitoso ao seu tempo. E aqui me permito voltar daqui a pouco a esse tema, porque um dos pilares da proposta nossa da Frente Parlamentar da Reforma é a criação de uma agência nacional da administração pública para dar as diretrizes e os parâmetros da reforma do Estado no Brasil. Segundo ponto, depois de Getúlio, no governo militar, nós também tivemos, no tempo do ministro Hélio Beltrão, esse conhecido de todos, um grande esforço, muito focado na desburocratização e no famoso Decreto-Lei 200, que é vigente até hoje com as suas alterações, que tratou também da estrutura administrativa. Depois, no governo de Fernando Henrique Cardoso, no primeiro mandato, e dessa eu já participei, por isso eu estou encanecido já de tantos trabalhos na área da reforma administrativa, com o ministro Bresser Pereira, nós fizemos ali o plano diretor da reforma do Estado. A Constituição foi modificada em 98 e nós tivemos aqui, ali alguns avanços, ainda que tímidos, só que parou. A reforma de 98 ficou paralisada, ela não teve continuidade nos governos que se sucederam, do próprio Fernando Henrique, no seu segundo mandato, depois dos governos do PT, agora no governo Temer, foi muito pequeno, mas agora o atual governo resolveu colocar esse assunto no centro da sua agenda política, pressionado pela sociedade, que chegou a um ponto e disse, não é possível, o Brasil tem uma administração pública inchada, pesada, pouco eficiente, os servidores, uns ganham bem, outros ganham mal, há uma queixa generalizada e nós estamos com indicadores no âmbito da OCDE ruins na prestação das políticas públicas. O nosso índice, por exemplo, de educação é vergonhoso em face de outras nações até menos ricas do que o Brasil. Então, há um problema. Esse problema tem que ser enfrentado. Então, esse esforço de 98 não repercutiu e o atual governo, então, encaminhou essa proposta. Só que encaminhou digamos, um pouco constrangido, digamos, um pouco envergonhado, porque é claro que qualquer reforma administrativa, como eu disse há pouco, ela levanta temores, especialmente os sindicatos, lideranças e servidores, falam, nós vamos perder alguma coisa. Não há esse objetivo. Isso ficou muito, vamos dizer assim, carimbado com a reforma do Fernando Henrique, porque naquela época havia uma resistência do PT, que tinha uma bancada forte no Congresso, muito grande, o presidente Fernando Henrique, então qualquer encaminhamento do governo era logo bombardeado. Hoje é uma situação diferente. Por quê? O atual Congresso, senhores magistrados e senhores serventuários, é um Congresso reformista. Ou seja, a maioria dos parlamentares, quer da Câmara, quer do Senado, querem votar reformas profundas do Estado brasileiro. Claro que não é qualquer reforma, são reformas que sejam justificáveis e que deem resultado. Mas há essa maioria, que não havia naquela época. Eu digo sempre que se esse atual Congresso fosse, no seu perfil, o vigente ao tempo de Fernando Henrique, o Brasil hoje seria outro, certamente. Mas, infelizmente, a cada época a sua circunstância. Então, há essa proposta. O governo, então, encaminha. O governo é um governo um pouco descoordenado, ele tem vários núcleos e é um governo que, aparentemente, não tem uma unidade. Eu tenho uma posição de independência frente ao governo, não sou nem oposição, nem sou do governo, então eu fico muito à vontade para tecer críticas e, ao mesmo tempo, elogios quando necessário. Então, o governo encaminha essa proposta PEC 32. A proposta, sob o ponto de vista técnico do direito administrativo, eminente de desembargador Gambós, que é professor da matéria, os senhores são magistrados, lidam com isso todos os dias, é fraca.
É uma proposta que está permeada de equívocos. Ela é bem intencionada, mas, infelizmente, tecnicamente, tem muitos equívocos, até, não diria primários, mas bem estranhos para uma proposta de emenda constitucional dessa magnitude e dessa relevância. Qual foi o propósito do governo? O governo quis atuar em três frentes. A frente dos servidores, sempre a mais importante, a frente relativa à atividade administrativa em si, para dar mais flexibilidade, mais autonomia, e da organização administrativa. Vou tratar dessas duas que são menores primeiro, que são mais simples, digamos assim, para ir aos servidores, onde sempre está ali o tema mais delicado. Na questão da organização administrativa, a Constituição brasileira, reativa que foi o regime militar, colocou, de fato, muitas peias e amarras à gestão do Poder Executivo, que não existe no Judiciário e nem no Legislativo. O Executivo depende muito da lei para modificações singulares, simples, pequenas. E eu dou um exemplo. No ano passado, senhoras e senhores se lembram, nós ficamos no Congresso debatendo durante 2 meses se o COAF era do Ministério da Justiça ou se era do Ministério da Economia. Isso, em nenhum país do mundo, isso é discutido com essa ênfase. Isso é matéria intestina do governo. Nós não estamos criando órgão, não estamos extinguindo órgão, estamos discutindo o seu locus. Isso é o Poder Executivo que decide. É como se discutisse a escola judicial, se o embargador Décio Fernandes fica vinculada ao primeiro vice, ao segundo, ao terceiro. É uma decisão interna, não precisa de lei para isso. Mas, infelizmente, a estrutura ficou muito amarrada no Brasil. Então, o primeiro objetivo seria esse. Claro que o governo quis aproveitar essa possibilidade e deu um passo além da perna, porque propôs também que, por decreto, fizesse a extinção de entidades, autarquias, fundações. Claro que isso não será aprovado em nenhuma hipótese. Nós não podemos imaginar o governo, por decreto, extinguindo universidades, extinguindo FUNAI, IBAMA, etc. Mas, em termos de órgãos despersonalizados, é possível. Criação de ministérios, cria-se um número exato, e os ministérios são remanejados na sua nomenclatura e nas suas atribuições, conforme o perfil ideológico de cada governo, como acontece a iures. Então, isso nos parece um ponto positivo, sem esse excesso que eu comentei. O segundo grupo se destina a permitir constitucionalmente que a administração tenha mais flexibilidade. Palavra perigosa, eu sei, mas falando aqui didaticamente, é a palavra apropriada. Ou seja, que o governo tenha mais agilidade na sua função. Isso permitiria, através de novos princípios que são ali alocados, parcerias mais profundas com o setor privado, que é necessário. É bom lembrar também, num segundo parêntese, que hoje, no Brasil, o poder público não tem mais condições de investimento. Isso é uma realidade. Nem a União, nem os Estados, nem os municípios. O próprio capitalismo brasileiro está enfraquecido. Dependemos de recursos de fora. Então, se o poder público não se associar ao setor privado, nós não teremos investimentos. Então, nós temos que ser criativos nisso. Determinadas atividades, e aqui talvez eu arrepio de alguns magistrados, peço escusas por isso, que aí eu sou um pouco inovador, como conseguimos fazer, aliás, a PPP dos presídios de Minas, quando eu estava no governo, e houve uma resistência grande do Ministério Público, mas houve uma compreensão, e num acordo, nós deixamos a matéria ser judicializada até a homologação da licitação, e o próprio tribunal confirmou a legalidade do modelo que está aí tão exitoso, são as melhores penitenciárias, se é que podemos chamar assim, do Brasil, estão nesse complexo das PPPs. Então, aqui também nós temos de aumentar um pouco em termos de participação em poder de polícia, em atividade de fiscalização, porque no caso das represas, por exemplo, que nós estamos sofrendo em Minas Gerais, é óbvio que o poder público não tem condições de fiscalizar 500 represas no Estado. Não vai se criar um exército para isso. Então, nós temos de contar em parceria, responsabilizando, é claro, também o setor privado. Então, estou dando exemplos que essas mudanças constitucionais dariam aso e dariam oportunidade a inovações, porque a nossa Constituição, de fato, é muito amarrada. E ainda nesse aspecto relativo ao tema da atividade, há um tema que eu tenho participado, desembargador Tiago Pinto, que preside a nossa Escola Judicial, durante esses meses de isolamento, de pandemia. Eu devo ter participado, sem dúvida, de mais de 100 webinários, palavra da moda muito feia, mas neologismo criado, né? Webinário. Em 90% dessas videoconferências, ainda que o tema não o fosse, a matéria acaba caindo na segurança jurídica ou na insegurança jurídica. Esse é o desafio, talvez, número 1 do Brasil hoje.
Se alguém me pergunta, jornalista, qual é o problema número um do Brasil hoje? Insegurança jurídica, que decorre de problemas institucionais, de problemas de gestão pública, de questões culturais, de legislação mal feita, de aplicação equivocada do direito. Então, tudo isso compõe um quadro muito negativo. E essa insegurança afasta o investidor. E, ao afastar o investidor, a ruína se aproxima de nós. Então, a insegurança também é combatida em alguns textos ali colocados e também na parte infraconstitucional. Então, são os dois aspectos. E o terceiro aspecto, o terceiro pilar mais gordo, digamos assim, mais robusto da reforma, é o tema relativo aos servidores públicos, porque há no Brasil um conceito que há uma despesa muito grande de servidores, que os servidores não são qualificados, que há um desperdício de energia com servidores, e não há dúvida que temos alguns problemas aí, mas não são como as pessoas acham. Eu tenho, a meu juízo, o privilégio, a vantagem, a sorte de ser um parlamentar que é servidor público de carreira. Eu sou servidor, como mencionou o desembargador, tanto da Fundação João Pinheiro, que é do Estado, quanto da Universidade Federal de Minas Gerais, e de uma família de servidores. Então, eu conheço o serviço público, sou do ponto de vista pessoal e prático, como também acadêmico e como gestor público que fui durante tantos anos. Então, eu defendo muito o serviço público. Sei que existem deficiências, como também tem no setor privado. Não é uma coisa perfeita, mas está longe de ser tão ruim como alguns que são extremamente privatistas ou num liberalismo fora da realidade, acho que deveria ter até a extinção de determinadas ações do Estado. Eu discordo disso de maneira veemente. Então, resultado, acredito que nós devemos, no caso de servidores, mostrar a realidade. E a realidade, ela depende de algo que foi feito em 98, mas não foi implementado, infelizmente, porque o Congresso, da época, não permitiu a votação, que foi a questão da avaliação de desempenho. Porque nós temos uma batalha de pirro envolvendo, ou melhor, até de tararé envolvendo a reforma administrativa, que o governo, nessa altura, já percebeu que ele vai perder, e perderia, eu acho bom ele perder, porque eu estou contra o governo nesse aspecto, que é a retirada da estabilidade de algumas categorias. É totalmente desnecessária essa retirada. O que nós temos de fazer é regulamentar a avaliação de desempenho por insuficiência de desempenho e afastar os maus servidores. Existem, sim, em número pequeno, mas existe. Eu não estou dizendo que ele é um servidor que comete um ato de desídia, um servidor que comete uma infração administrativa, até um crime. Isso é outra legislação. O desempenho é o professor que passou no concurso e, por espanto nosso, concurso de professores dos estados não tem prova prática, que não sabe dar aula. Isso existe. A pessoa tem um grande conhecimento, é uma pessoa boa, é pontual, é dedicada, é empenhada, mas ele não tem didática nenhuma, ele não consegue transmitir o conhecimento, ele não pode ser professor. Então, ele não tem desempenho para essa função. Então, é isso que falta no país, avaliar o desempenho adequadamente. E esse desempenho levaria, inclusive, a uma variável remuneratória que daria mais vida à carreira, porque as carreiras no Brasil estão muito amarradas, estão muito estreitas, o ingresso muito próximo do teto. Então, tem de haver uma revisão disso também através do desempenho. Então, a briga da estabilidade, as senhoras e senhores percebem, é uma briga boba, porque não precisa tirar a estabilidade. Até porque ninguém vai conseguir definir com precisão o que é carreira típica, o que é carreira exclusiva. Isso vai ser uma batalha que não tem fim. Então, seria muito melhor concentrar os esforços dentro dessas ideias mais normais, digamos assim. Além disso, o governo resolveu também implicar com o regime jurídico único, regime estatutário. Outro equívoco. Até porque a proposta que o governo manda, a PEC, mantém o regime estatutário, porque não há alternativa. O governo não pode imaginar adotar a CLT no serviço público. Por outro lado, ele não pode afastar o regime estatutário. Então, ele inventou uma palavra que não tem conteúdo jurídico no direito administrativo. A palavra vínculo. Agora, o Estado terá 5 tipos de vínculo. O vínculo, na verdade, quem lê com profundidade, eles usaram como sinônimo de cargo. É uma bobagem, vai ter que botar esse cargo mesmo, para facilitar a compreensão, o entendimento, a jurisprudência. Não há motivo para essa inovação descabida. Claro que haverá uma, digamos assim, uma flexibilidade maior e correta para funções que são transitórias e temporárias, que hoje é um problema que nós temos hoje no Brasil. Dificilmente o poder público consegue substituir pessoal, consegue, num caso de um recenseamento, de uma
vacinação, contratar provisoriamente, isso tem de haver uma flexibilidade maior, mas o pessoal permanente, quer seja atividades típicas ou exclusivas do Estado, como são os serventuários, como a área da justiça, como também as atividades não privativas, como o magistério, como a saúde, todos devem ter garantias próprias do regime estatutário, que é o único possível para atribuir ao elemento humano a responsabilidade de representar o Estado em seu nome através do ato de investidura. Então, esse é outro equívoco técnico que nós temos no texto que terá de ser corrigido oportunamente. O governo já vai percebendo e esses equívocos, na verdade, são incorreções. Então, esse é outro tema que nós vamos ter de discutir. E, por fim, nós temos no texto como um todo algo que eu confesso, senhoras e senhores, que eu resisto sob o ponto de vista político, mas acabo me curvando diante da realidade, que é uma centralização de diretrizes das carreiras ao nível de leis federais. Nós todos sabemos que a Federação Brasileira ela é baseada, em homenagem aqui falou o professor Raul Machado Horta, nosso ilustre conterrâneo, na autonomia administrativa e financeira, e a autonomia se faz pela auto-organização dos seus serviços. Mas, na proposta, nós estamos colocando leis federais, ou leis nacionais, para usar o nome mais adequado, para as diretrizes de carreiras de diversos segmentos. A essa altura, eu até confesso que é positiva, porque isso vai, pelo menos, estimular estados e municípios. Nós percebemos que aconteceu na reforma Previdência, foi muito confuso, então isso vai estimular um pouco, já que a nossa federação não é uma federação clássica, ela não é plena, então acho que seria possível fazer essa implementação dessas diretrizes, que se dariam por meio de quem? Aí eu volto ao que eu falei há pouco, da Agência Nacional da Administração Pública. Claro que não será um órgão de recursos humanos de contratar gente, é um órgão de emanar e exarar diretrizes, diretrizes de concursos públicos, de conceitos de carreira, de formas de avaliação de desempenho, uma orientação técnica, que hoje no Brasil nós temos um locus institucional com uma cultura forte na Receita Federal, na diplomacia, no Banco Central, mas não temos a administração. O Ministério da Administração, ora existe, ora não existe. Então, desde a extinção do DASP em 85, nós ficamos sem local de termos estudos e temos um grupo técnico permanente para estudar os fenômenos da administração, porque essa agência teria esse papel. Claro que eu falo aqui de uma reforma de médio prazo, coisa de 20 ou 30 anos. E nós sabemos que a reforma administrativa é isso mesmo. Se tivesse implementado a Fernando Henrique em 98, já estaríamos em outro patamar nos dias de hoje. E, por fim, para concluir o prazo, não excedendo aquilo que o eminente desembargador Luiz Carlos Gambotti me atribuiu, eu quero mencionar também, sobre aspecto prático, um ponto que é delicado e que afeta o Poder Judiciário, e por isso eu faço a menção aqui, de modo especial, nesse webinário, que é a inserção do Judiciário no âmbito da reforma. Aí é outra polêmica. Por que motivo? Há uma compreensão do mundo político e da imprensa que todos deveriam entrar. Eu sou uma voz, por hora única, no Congresso, a tentar explicar que, no caso dos membros do Poder Judiciário, ou seja, os magistrados, e dos membros do Ministério Público, pela natureza das suas funções e pela determinação constitucional da separação dos poderes, o Executivo não tem iniciativa em matéria de administração de pessoal em relação a esses poderes. Por que eu digo sua voz vencida? Porque a maioria dos congressistas acha que pode. Então, isso certamente pode vir a ser judicializado, caso esses alertas que eu tento fazer não sejam prevalentes. Quanto aos servidores, que eu sei que muitos acompanham aqui, aí não há dúvida que os servidores de carreira do judiciário estarão inseridos dentro da nova realidade. Esse é um dado importante. E aí nós temos outro tema, e me permite, com todo o respeito, desembargador Thiago, desembargador Gambotti, desembargador Marianja, eminentes magistrados, doutora Mônica, doutor Murilo, que nos acompanham, temas que há uma repercussão muito grande da opinião pública e que acabam moldurando as votações. E eu tenho que ser aqui franco, porque é o meu objetivo com a serenidade que me é característica. Algumas matérias são consideradas os privilégios, remunerações muito acima do teto, permanentes, claro que quando se trata de um pagamento 13º, férias, não é o caso, mas pagamentos considerados muito acima do teto. A questão relativa à penalidade da aposentadoria com penalidade é um tema também que acaba afetando muito a opinião pública e cria um dissabor. Então, são temas que todos eles serão discutidos
certamente durante o ano que vem. E eu, pessoalmente, defendo que a reforma não seja aprovada de nenhuma forma às pressas, tem que ser aprovada com discussão, com muito seminário, com muito debate, com a participação dos poderes, não só do Supremo, mas de todos os órgãos representativos do Judiciário, do Legislativo. O Legislativo é diferente, porque nós temos servidores que entram, os parlamentares não têm carreira. Então, é uma coisa sazonal, o mandato não tem natureza de carreira, como é o caso dos magistrados e do Ministério Público. Então, são temas delicados e que vão gerar muita repercussão no ano que vem. Então, eu também faço aqui esse alerta, porque eu seria, como professor que sou, e o professor Gambotti tem razão, é o título que eu me auto-intitulo sempre, tenho muito orgulho de sê-lo, como minha mãe o foi, e meus avós também, e minhas irmãs o são, pelo meu amor à verdade, dizer que é um tema quente, não é um tema que está aí sendo objeto de muitas discussões. Eu, volto a dizer, acho que os membros do poder estão fora das regras específicas colocadas, mas há muito esforço para inseri-los. Isso tudo tem que ser esclarecido e debatido ao longo do tempo. Concluindo, acho que teremos uma reforma administrativa aprovada no curso do ano que vem. Não posso precisar qual será o seu conteúdo em termos de PEC. Não adiantará nada a PEC tão somente. Nós vamos precisar fazer as leis infraconstitucionais. A própria PEC alude a várias, essas leis nacionais que eu mencionei. Nós teremos outras leis que já tramitam, terão que ser aprovadas também para tratar de segurança jurídica, para tratar relativo a temas específicos. E depois, o mais importante, que é mudar o comportamento, que é estimular as lideranças para ter interesse no assunto, criar escolas de governo, qualificar, treinar e aliar os servidores aos usuários, aos cidadãos dos serviços públicos, usuários dos serviços públicos, para termos um ambiente favorável no Brasil entre os empresários, os usuários comuns, as pessoas comuns, os servidores, todos aliados com o mesmo propósito, qual seja a boa prestação do serviço público. E no momento que a reforma administrativa funcionar, como aconteceu em Portugal, por exemplo, para dar um exemplo muito próximo de um país que tinha problemas imensos de administração e que fez uma grande reforma administrativa ao longo de 10 anos com apoio da OCDE, houve uma mudança do patamar econômico, porque a produtividade aumenta, melhora a política pública da educação, da saúde, da segurança, da infraestrutura, o ambiente melhora, entram mais recursos, geram mais tributos, e aí cria-se aquele círculo virtuoso que nós todos buscamos. Eminente embargador Gambotti, como coordenador, dentro exatamente do prazo que me foi combinado, eu agradeço e estou à disposição para as indagações que me sejam feitas, agradecendo muito mais uma vez ao embargador Tiago Pinto a gentileza da oportunidade para discutir aqui esse tema da reforma administrativa. Muito obrigado. Obrigado, professor Anastasia. A primeira pergunta a ser encaminhada à Vossa Excelência é formulada pelo nosso juiz, aqui juiz substituto da escola, Murilo, que vai tem a palavra a partir desse momento. Obrigado, desembargador Gambotti. Senador Anastasia, eu formulei uma pergunta relacionada, obviamente, à reforma administrativa, principal objeto dessa exposição, mas com uma interface com a reforma tributária também. Eu gostaria de questionar Vossa Excelência a respeito, especificamente, quanto à PEC 32, enviada, então, pelo governo ao Congresso. Ela propõe ampliar aqueles princípios que funcionam como diretrizes da administração pública e estão, portanto, presentes no caput do artigo 37 da Constituição. Dentre eles, sugere o governo, a título de proposta de emenda, inserir os princípios da imparcialidade, da inovação e o da eficiência permanece como já consta daquele dispositivo. Eu gostaria... partindo desse pressuposto, senador, eu quero crer, então, que esses princípios passarão a informar todos os processos administrativos que tramitam no âmbito da administração pública, direta e indireta, de todos os entes políticos. Estamos falando, portanto, de processo administrativo em agências reguladoras, processo administrativo ambiental e o processo tributário administrativo. É sobre esse ponto específico que eu gostaria de questionar o senhor, se não seria uma oportunidade, já que o próprio governo propõe incluir a imparcialidade e a inovação e mantém a eficiência como nortes da administração pública, se não seria uma oportunidade para reforçar o contencioso tributário administrativo,
e que, junto com outras medidas, como a mediação, conciliação e arbitragem, no âmbito também do contencioso administrativo, métodos alternativos de solução de conflitos que são, funcionar de forma aliada à extinção ou à transformação da execução fiscal judicial, transformando-a, passando para a administrativa, deixa eu tentar sintetizar isso melhor, um conjunto de medidas para melhorar o sistema de solução do contencioso tributário no país, ou seja, uma maior musculatura, um maior reforço do contencioso tributário administrativo, maior reforço também aos métodos alternativos de solução dos conflitos, arbitragem, mediação e conciliação, e principalmente a execução fiscal administrativa. Cientes todos nós que somos do verdadeiro fracasso, acho que podemos colocar dessa forma, é um termo talvez forte, drástico, mas acho que funciona, acho que espelha bem a realidade da execução fiscal atualmente no país. Dados do Justiça em Números do CNJ demonstram que os processos de execução fiscal são os que abarrotam os tribunais e o êxito nesses procedimentos que visa a busca do crédito público é realmente fraquíssimo. Não seria, então, senador, uma oportunidade para transformar-se ou implementarmos finalmente a execução fiscal administrativa, ciente inclusive que o senhor é autor de um projeto de lei que tramita também no Congresso, que objetiva, ao menos em parte, que a execução fiscal passe, saia da esfera judicial e passe à esfera administrativa no âmbito especificamente dos tributos IPVA, IPTU, ITR e taxa sobre propriedade? Muito obrigado, doutor Murilo. Eu queria cumprimentá-lo pela profundidade da indagação, pela sua adequação, e dizer que eu concordo com Vossa Excelência integralmente. Primeiro, essa questão dos princípios que foram elencados no artigo 37, eu acho que isso acabará sendo um pouco um tiro no pé, me permita a expressão coloquial, que o governo está criando. Porque nós, que somos da área do direito, que somos professores e gostamos de estudar, nós adoramos os princípios, não é verdade? Mas positivar um princípio é algo um pouco delicado, especialmente se esse princípio é um princípio ainda vago, é um princípio pouco conhecido, pouco analisado, e o governo acaba criando para si próprio uma dificuldade. Aliás, me lembro aqui, não vou citar nomes, mas o magistrado do Supremo Tribunal Federal, que já não está mais na corte, que disse a seguinte expressão: me dê um princípio que eu resolvo tudo. Quer dizer, de fato, um princípio é algo muito aberto, um princípio constitucional. Então, o governo, ao colocar tantos princípios, digamos assim, estranhos, inovadores no texto constitucional, ele abre uma caixa de Pandora contra a própria administração, em tese. Então, é um alerta que eu também vou fazer oportunamente, até porque não precisa estar na Constituição. Essa matéria poderia muito bem vir numa lei orgânica da administração pública, com uma definição melhor, de maneira mais clara, dos princípios. Mas o desdobramento disso que Vossa Excelência coloca é corretíssimo. Não há dúvida que um dos gargalos da administração, no que se refere à prestação jurisdicional, é o número abusivo de ações. Eu digo sempre que o Brasil tem um grande furor querelante, não é? Nós gostamos de demandar. Até que o número reduziu ultimamente, mas mesmo assim é muito alto. E esse número decorre, na sua maioria, do próprio Estado, que é pior ainda. O próprio Estado é que é responsável pelo grosso deles. E a área tributária está aí muito presente. Tanto que Vossa Excelência menciona no projeto de lei de minha autoria, que, na verdade, eu apresentei a pedido de procuradores de Estado, capitaneados pelo professor Flávio Jardim, eminente procurador do Distrito Federal, exatamente, e outros juristas, exatamente com esse objetivo de permitir. E tive um evento com a desembargadora Mariângela, um evento muito feliz em São Luís do Maranhão, quando debatemos esses temas, exatamente com o objetivo de aliviar um pouco esse acúmulo exagerado do Poder Judiciário no Brasil, que não dá conta, porque nem por mágica ele consegue dar conta. Nós estamos debatendo agora a questão do Tribunal Regional Federal aqui da 6ª Região, tema delicadíssimo. Nós estamos agora no Senado debatendo, há muita resistência de alguns, porque os desembargadores federais lá estão, parece, com 26 mil processos cada um. Quer dizer, não há jurisdição. Na verdade, é impossível, nem por
um ato de Mago Merlin, conseguiria se desbastar desse número exagerado. E aí tem de criar outro tribunal, e vai criando, e vai criando, e vai criando. Então, nós temos também, além disso, nós temos de desbastar e facilitar o procedimento. Por isso, é muito importante nós reconhecermos a necessidade de termos uma diminuição do número das ações judiciais. E isso se faz, não há dúvida, preferencialmente pelo contencioso administrativo. Mas para o contencioso funcionar bem, eminente doutor Murilo, aí eu volto àquilo que eu falava durante a exposição. É uma questão cultural. O próprio governo, de qualquer partido, de qualquer ideologia, não quer pagar nada. Não é? Isso é natural. Eu falo isso com a consciência perfeita de quem governou o Estado e toda a administração há tantos anos. Ele quer, se puder, ele vai empurrando. Não é bom. Então, o contencioso tem que ser contencioso independente, totalmente independente. Ele é administrativo, mas ele é apartado do governo, ele é um órgão de Estado. É isso que nós temos de criar no Brasil, com base nesse princípio, que a legislação que eu propus ajudaria. Porque aí nós teremos condições de permitir que o judiciário se fixe naquelas causas, de fato, de alta indagação e onde há necessidade de uma composição mesmo, se não for possível extrajudicial, que se faça pela manifestação do magistrado. Então, eu concordo integralmente. Nós estamos permitindo, por essa PEC, a abertura de novas ideias, através desses princípios e da ideia da subsidiariedade, da boa governança, que permitiria o adensamento, por meio de lei ordinária, de inovações como essa, que eu propus e outros tantos também propuseram. Então, nós precisamos disso para aliviar um pouco a carga dos tribunais e permitir que a jurisdição se faça não tardia, mas de maneira mais rápida e com a boa qualidade que nós já temos. Então, eu aquieço integralmente as observações que Vossa Excelência coloca, mas observo que, na realidade prática, há resistências. Essas resistências decorrem, para espanto nosso, de algumas vezes do próprio judiciário, temos aqui de falar a verdade, porque alguns têm a teoria que não, e seria uma perda de poder, que é um equívoco, porque não há poder, que não, porque ele não é exercido, que não há jurisdição, e, por outro lado, uma resistência do próprio governo, que teme que, indo para uma decisão administrativa, ela seja mais rápida e ele tenha de cumprir a decisão e não de ficar protelando indefinidamente na tramitação judicial. Então, o senhor percebe que o próprio Estado é que ele acaba, infelizmente, vamos dizer assim, tramando contra essa solução adequada, em razão de uma visão míope, de má liderança de algumas pessoas. Mas, felizmente, hoje esse ambiente já é mais favorável. Na aprovação da lei de minha autoria, que nós devemos fazer, só não fizemos esse ano por causa da pandemia, e por ter uma matéria não vinculada à saúde, mas vamos fazer ano que vem, já dê um primeiro soluço positivo nessa questão, que Vossa Excelência tem toda a razão. Agradeço a pergunta e parabenizo por essa posição, que é a mesma nossa. Desejo eu agora de fazer uma pergunta, que singe-se ao seguinte. Eu estou plenamente de acordo com Vossa Excelência que o patrimonialismo é um subproduto cultural que nós temos que enfrentar. E que temos que enfrentar com escolas, com debates, com o aprofundamento da reflexão, mas que também temos que dar uma solução no âmbito dos agentes políticos. Porque penso eu que o servidor público tem hoje menor, digamos assim, marca do patrimonialismo do que os agentes políticos, que continuam muito patrimonialistas. Mas há uma outra questão, essa sim é que eu quero indagar de Vossa Excelência, que é um certo receio ou um certo medo que eu observo no serviço público, dos servidores públicos em relação aos órgãos de controle. Porque estes, sim, os órgãos de controle, de 88 para cá, eles se aperfeiçoaram, eles se estruturaram e eles estão com uma capacidade de trabalho extremamente eficiente. Portanto, eu observo que o servidor, muitas vezes, ao tomar uma decisão, sobretudo aquelas que têm um substrato jurídico relevante, que não é matéria simples, ele prefere dizer não a dizer sim. Por quê? Porque não vem o Ministério Público posteriormente propor uma ação acusando-o de improbidade ou qualquer outra coisa. Não vem o Tribunal de Contas imputando-lhe um débito. Não vem, enfim, esses órgãos de execução, a meu ver, eles estão anos-luz
em relação aos órgãos de controle. E esses órgãos de controle, não obstante devam permanecer, eu sou a favor que permaneçam, mas eles têm que ser um pouco mais equilibrados na relação que eles travam com os órgãos de execução, sob pena de nós termos uma paralisia invisível que decorre exatamente desse medo de tomar uma decisão. Desembargador Gamboge, Vossa Excelência toca no outro ponto sensível, outro tumor a que tem de ser, de fato, com aquele fino bisturi lacetado. Não há dúvida que temos esse problema gravíssimo no Brasil. Hoje eu tenho me esforçado muito nesse sentido. Na realidade, o famoso código do fracasso do jurista argentino Zé Roberto Drome, que elenca as várias hipóteses de não fazer nada pelo receio do gestor, se soma ao famoso apagão das canetas mencionado pelo ministro Bruno Dantas, do Tribunal de Contas, e leva ao receio generalidade do gestor público honesto, probo e correto, que é a grande maioria, quer de carreira, quer comissionado, de tomar uma decisão, porque ele sabe que uma assinatura hoje é 1, 2, 3, 5 processos no futuro. Aliás, as eleições municipais concluíram ontem, eu, durante os últimos meses, recebia aqui do meu escritório político em Belo Horizonte, ou mesmo do gabinete do Senado, vários pretendentes municipais. Eu perguntava assim, o senhor quer, ou a senhora, quer candidatar mesmo? Sabe dos riscos, das consequências para a sua vida pessoal, o que vai acontecer? E as pessoas, por vocação, claro, acabam enfrentando esse risco, que é uma temeridade e um risco muito grande. Eu me esforcei e me esforço muito no sentido que o desembargador Gamboge coloca. Os órgãos de controle, Vossa Excelência tem razão, se aperfeiçoaram muito, se qualificaram muito a partir de 88. Carreiras adequadas, bem remuneradas, boa formação, bom ingresso, tanto no Ministério Público quanto os tribunais de contas e o controle interno também. Só que isso não foi acompanhado pelos órgãos de execução das políticas públicas, os chamados órgãos de ponta. E o resultado é que a atividade administrativa, a atividade MEI, ela acabou ficando mais especializada e competente e ágil do que a atividade finalística, que deveria ser sempre o oposto, que o Estado existe não é para se controlar, o Estado existe é para prestar atividades aos cidadãos e prestar serviços públicos e políticas públicas. Então, isso é um ponto muito relevante que nós colocamos aqui. E eu apresentei um projeto de lei, que já é lei hoje, como Vossa Excelência sabe, a Lei 13.655, que alterou a Lei de Introdução ao Direito Brasileiro, é a chamada Lei da Segurança Jurídica, e mesmo assim foi vetada, eu quase fui crucificado pelos órgãos de controle, todos se lembram disso, alegando que eu queria proteger as pessoas que faziam coisa errada. Não, eu quero proteger as pessoas que fazem as coisas certas, mas que, por serem humanas, como nós somos, erram. E só não erra quem não faz. Ali não há nenhuma defesa de quem age com dolo, quem age com má-fé, quem age de maneira ilícita e criminosa. Esse vai ser resolvido lá no Código Penal e nas penalidades. Mas o gestor que pode cometer um erro perfeitamente humano, que todos nós erramos, esse não pode ser penalizado da mesma forma. E aí vai a lei de improbidade, com base no artigo 10 dos princípios tão famosos, como nós sabemos, e o pobre coitado acaba sendo penalizado. E eu conheço dezenas ou centenas de casos de injustiças graves cometidas, com repercussão na imprensa, muitas vezes, sem direito à defesa, de maldade, muitas vezes o judiciário reverte, mas aí a pessoa já está, infelizmente, com o seu patrimônio moral muito dilapidado. Então, é claro que isso tem que ser modificado. E eu tenho feito essa cruzada para demonstrar esses órgãos de controle que a prevenção é o mais importante. Agora, claro, se aquele agente público, quer político, quer administrativo, agiu com dolo, com má fé, esse é claro, não tem o que discutir. Agora, se está comprovado, se percebe, se vê que é um erro normal, não é um erro grosseiro, uma mudança de interpretação que acontece normalmente, ele não pode ser penalizado. Então, esse esforço nós temos feito, mas com muita dificuldade, desembargador Gamboge, porque hoje há uma reação associada à opinião pública que não entende disso. A opinião pública, o homem médio, não compreende. Acho que qualquer medida dessa natureza é para proteger corrupto. E não é o caso, obviamente, jamais. Até porque eu sempre digo que a pessoa que é desonesta, que tem má fé, a lei não segura. Ela fará o errado. Ela vai com esse objetivo, infelizmente, e ela vai descumprir a norma. Agora, o cidadão correto, o gestor correto, que comete um equívoco, esse pagará apenas, muitas vezes, muito caras para o seu patrimônio moral e para o seu nome. Então, infelizmente, nós temos isso na administração brasileira e temos hoje, dentro da reforma administrativa, uma daquelas colunas que eu falei, que é da segurança jurídica, envolve também esse aspecto para nós, na mudança da lei de improbidade e outra legislação,
demonstrar que o servidor, o agente público e até o particular, que tem agido de boa fé, sem erro grosseiro, que é um erro humano, ele pode até ter uma certa sanção, mas jamais as penas próprias da improbidade, que são muito severas. Concordo integralmente com as lúcidas observações do desembargador Gambode, que tem a felicidade de ter transitado pelos três poderes, que é uma coisa rara no Brasil, que Vossa Excelência hoje é magistrado, mas foi parlamentar e foi secretário de Estado. Então, conhece bem a administração nos seus três aspectos. Isso é uma experiência muito feliz. Muito obrigado. Deseja fazer uma pergunta nesse momento? Doutora Mônica? Desembargador, eu agradeço por ter me dado a palavra. Eu até já tinha passado minha pergunta para o Murilo, mas já que o senhor me dá essa honra de fazer a pergunta diretamente, eu agradeço e vou fazê-la. Professora Anastasia, eu vou chamá-la de professora, até porque o senhor é um amigo querido da minha orientadora, professora Silma, e ela, como senhor, acha mesmo que o título mais honroso que alguém pode ter é o de professor. Então, se eu me permita, não me referir ao senhor como senador, mas como professor. A proposta atual da reforma administrativa prevê que os cargos de liderança e assessoramento serão destinados às atribuições estratégicas, gerenciais, mas também às técnicas. O que me causou uma certa perplexidade, essa última previsão, as atribuições técnicas, né? O senhor está tratando de uma melhoria da qualidade do serviço público, de uma necessidade de profissionalização da administração. A frente parlamentar que o senhor integra quer modificar a proposta da reforma, inclusive para que não sejam excluídas as escolas de administração pública, o que me pareceu assim fundamental para que esse objetivo que o senhor aponta como principal da reforma seja atingido. Essa previsão, então, de que esses cargos destinados a atribuições técnicas sejam considerados cargos de liderança e assessoramento, ou seja, não sejam providos por profissionais de carreira ou possam não ser providos por profissionais de carreira, não seria um retrocesso, especialmente tendo em vista os atuais princípios da administração pública, e mesmo caso vinguem esses novos princípios, os novos princípios que se pretendem integrar à disciplina constitucional da administração pública? Doutora Mônica, muito obrigado pela sua indagação, fico muito feliz com a notícia de vossa orientadora, doutora Silva, minha professora, aliás, então é que eu tenho muito respeito e muita estima por ela também. Estando com ela, por gentileza, leve sempre meu abraço e minha admiração. Mas a ponderação que a senhora coloca está correta. Como eu disse no início, o texto encaminhado pelo governo está cheio de equívocos. Um deles é este. E, esse, na verdade, esse equívoco do dispositivo tem dois aspectos. O primeiro é esse que a doutora Mônica abordou com muita proficiência. Ou seja, eles confundem a palavra técnico, que é o conteúdo da atividade, com assessoramento. Porque o que é que a Constituição atual retirou era a possibilidade de cargos de execução. Por exemplo, motorista, uma atividade mesmo finalística, que não pode ser comissionada, são atividades permanentes. Mas remaneceu o assessoramento. Qual é o conteúdo do assessoramento? É técnico. Porque um assessor técnico, um assessor administrativo, um assessor... no próprio tribunal, vamos dar exemplo do tribunal. O assessor que assessora o gabinete do desembargador, qual que é a natureza? Técnica. Claro que é atividade técnica, porque ele está ali, não está ali para fazer atividade de gerência, ele está ali para fazer uma atividade de conteúdo normativo, conteúdo técnico, até porque se exige uma formação específica. Na redação mal feita da PEC, eles colocam liderança e técnica. Na verdade, o que eu acho que eles tentaram fazer, o que é inconstitucional, quer dizer, inconstitucional feriria os princípios originais da norma e não poderiam prevalecer, é abrir uma porta, uma brecha, achando que poderiam colocar cargos comissionados, por exemplo, atividade médico, para professor, que é claro que não tem cabimento. Então, isso vai ser suprimido. Agora, a expressão da liderança, que é outra bobagem, falar na liderança, assessoramento, cargos de assessoramento superior e assistência. Então, nós devemos voltar à nomenclatura original, clássica, consagrada na jurisprudência, e não permitir que haja essa portinhola, se é que foi essa a intenção, porque
e explicar que a natureza da atividade de assessoramento e meia de liderança é natureza técnica, porque é um conteúdo que tem que ser realizado. Tem uma confusão. Agora, a segunda piora, que talvez tenha sido ainda mais grave, foi que o texto atual determina que preferencialmente são ocupados, na forma do percentual da lei, por servidores de carreira. Isso desaparece. Então, de fato, isso não é bom, porque nós temos de prestigiar, no âmbito das carreiras, que os servidores de carreira possam ter acesso em número maior aos cargos comissionados. É óbvio, é a chamada carreira Y, que a pessoa pode seguir na área só da sua carreira finalística, ela pode ocupar também atividades de gestão. Então, isso certamente nós devolveremos ao texto, determinando um percentual. Não é um percentual que permita só 2, 3, a lei definirá 5%, mas um percentual que é razoável. O Brasil hoje, dentro do universo levantado pelo trabalho da OCDE, é o país que tem mais cargos em comissão de livre nomeação. Isso não significa que todos são de recrutamento amplo, não. Nós sabemos no executivo, por exemplo, a maioria dos servidores são de carreira, mas isso tem que ficar bem definido, porque pode ser que no futuro, especialmente municípios menores, uma situação diferenciada, possa haver abuso, e esse abuso não pode acontecer, porque a administração tem que ter continuidade. Também não vamos impedir que uma nova administração oxigenize a sua gestão com pessoas que venham de fora, mas dentro de um limite, aí sim, do princípio da razoabilidade, que é um princípio já conhecido, consagrado, que eu tanto gosto e que o eminente secretário Gambotti, como constituinte mineiro, colocou na Carta Mineira de 89, aliás, a primeira Constituição do Brasil a ter o princípio da razoabilidade no seu texto, que é totalmente diferente dos atuais princípios que estão aqui colocados. Então, a doutora Mônica tem razão, e eu ainda cresci esse outro, e isso certamente, eu acho, minha opinião, deverá ser reformado no texto que vem a ser aprovado no ano que vem da PEC 32. Muito obrigado, doutora Mônica, parabéns pela indagação. Professor Anastasia, faria agora algumas questões que me chegam por aqueles que estão acompanhando a live. Tem duas aqui que eu vou sintetizar em uma, que diz respeito ao seguinte. O que entende Vossa Excelência sobre o aproveitamento de servidores aposentados em necessidades pontuais e temporárias? E sobre o Instituto da Reversão, se enxerga alguma qualidade, algum sentido em se instituir o Instituto da Reversão? Eu agradeço as duas indagações que a audiência nos apresenta. São institutos consagrados, tanto a reversão quanto o aproveitamento são perfeitamente adequados, necessários. Eu quero citar que, no caso, especialmente servidores aposentados, há, em algumas carreiras, como, por exemplo, vamos citar aqui a área policial, nós temos uma experiência consagrada na área policial, tanto na militar quanto na civil. É uma experiência que se adquire na trajetória de vida e do conhecimento das pessoas. Muitas vezes a pessoa se aposenta e pode ser reaproveitada, novamente chamada com uma remuneração até menor. Então, fica até mais econômico para o poder público esse reaproveitamento. E, no caso da reversão, não é, dependerá das circunstâncias, porque é um instituto jurídico específico, dependerá, de fato, das circunstâncias em relação à disponibilidade da vaga e o afastamento daquele que ocupava anteriormente a função. Então, é também são institutos possíveis. O que eu acho, Padre Gambotti, é que, no âmbito dessa reforma administrativa, nós chegaremos o momento de fazer um novo estatuto. O estatuto atual, que é de 1990, é um estatuto que ficou ultrapassado. Ele era muito baseado no Estatuto de 52, que, por sua vez, é baseado no Estatuto de 39, que, por sua vez, é a versão em português do Estatuto francês, numa realidade distinta da nossa. Então, acho que chegado o momento de romper os grilhões, digamos assim, com isso, e realizarmos, de fato, uma alteração mais profunda do Estatuto, modernizando esses diversos institutos de movimentação de pessoal para a nossa realidade. A questão, por exemplo, me permita só acrescer o que não foi perguntado, mas é importante, que é o provimento derivado. O provimento derivado, que é proibido na Constituição, de fato, tudo o provimento derivado tem que ser revisto, porque, em alguns casos, ele é necessário para a qualificação dos servidores. Um servidor de nível médio que se esforça, tem uma graduação, ele pode ter uma chance internamente. Me parece assim. Então, isso é uma política de recursos humanos. Então, acho que esses institutos todos deverão ser objeto da reforma também, num segundo momento. Perfeito. Temos aqui uma questão dirigida também à Vossa Excelência, que é a de
se disser o seguinte, o Senado Federal não poderia criar um canal aberto para sugestões em torno da reforma? Se houver um, gentileza nos informar. Nós temos, de fato, já existe um canal que é o E-Cidadania. Eu sou péssimo de informática, confesso aqui a minha função dinossáurica nesses assuntos, eu não sei qual é o endereço de cor. Mas é só entrar no site do Senado Federal, que está lá o canal de comunicação direta, que é o E-Cidadania, que funciona muito bem. Aliás, eu participo de foros internacionais parlamentares, o nosso programa do E-Cidadania é referência internacional de participação, não só de perguntas em audiências públicas, sabatinas, questões colocadas, mas também na apresentação de propostas de lei, de emendas, de alterações, que entram por esse canal e são garimpadas, digamos assim, pelo pessoal técnico do Senado, que é de altíssimo gabarito, e encaminhadas aos senadores. Então, já existe esse sistema, eu fico muito feliz com a indagação, que estimulo a participação por essa plataforma do chamado E-Cidadania do Senado Federal. Uma outra questão, professor, me parece que as pessoas estão um pouco, no mínimo, estranhando, há um estranhamento com o chamado período de experiência, em que existem muitas críticas aqui acerca do período de experiência. Qual a posição de Vossa Excelência? Permanece no texto ou sai do texto? Na realidade, o chamado vínculo de experiência, que foi essa nomenclatura que foi criada também, não é nada mais, nada menos do que o estágio probatório com outra roupagem. Uma roupagem mais elegante, talvez uma capa mais acetinada, mais bonita, mas é, na verdade, o estágio probatório. O que está estranho no texto, na proposta, que até talvez em tese seria ideal, mas que na prática não vai funcionar, é que o estágio probatório serviria como etapa do concurso depois de 3 anos. Mas você imagina, a pessoa larga o emprego efetivo lá atrás, entra no estágio probatório, daí há 3 anos, não é aproveitado, então, de fato, numa ordem de classificação nova, isso vai levar a uma insegurança muito grande de todos os candidatos. Então, eu acho que, na verdade, o próprio governo já percebeu que nós devemos remoldar esse vínculo de experiência, robustecendo e turbinando o atual estágio probatório, que hoje, de fato, está desmoralizado, que ele decorre em Albis, não há avaliação nenhuma, através da nossa palavra mágica, que é a avaliação de desempenho. A avaliação de desempenho ocorrendo no estágio probatório e depois, após a estabilidade conferida, ela seria a solução adequada, a pedra filosofal para nós avançarmos positivamente numa carreira mais adequada. Então, acho que haverá uma modificação profunda na proposta do governo no que se refere a esse vínculo de experiência lá proposto. Muito bem. Chegamos ao fim. Eu, desse momento, devolvo a palavra ao nosso presidente desembargador, Thiago Pinto, para suas considerações finais. Muito obrigado e a alegria estar com Vossa Excelência, professor Anastasia. Muito obrigado. Meu caro senador e professor Anastasia, me permita o tratamento direto. A finalidade dessas intervenções se identifica com esse conteúdo lato, mas com bastante, bastante essência e substância, e foi o que Vossa Excelência trouxe para a gente hoje. Apesar da consistência das argumentações, Vossa Excelência o fez com muita clareza, e o tema realmente é instigante. Nos provoca a razão, e eu fiquei até mais tranquilo que quando Vossa Excelência disse que existe um canal, né, de E-Cidadania, porque eu vejo aqui várias perguntas que, infelizmente, o tempo não nos permite. Eu tenho certeza que eles poderão, os indagantes aqui, os questionadores, podem encaminhar para essa via, as suas indagações, e isso vem ao encontro daquilo que a gente pensa justamente, que é provocar a discussão. Eu relevo da palestra que Vossa Excelência fez a suscitação e a elevação dos pontos importantes que deverão ser debatidos, que Vossa Excelência removeu a essência deles. Isso é muito importante para clarear
o nosso entendimento e a certeza de que a função nossa é justamente a de resolver as questões. Essa é resolver o fim do Estado. Isso é muito importante. Eu cumprimento Vossa Excelência, cumprimento a todos que participaram, doutora Mônica, doutor Murilo, doutora Mariângela, especialmente ao doutor Gamboge também, e agradeço profundamente, em nome do Tribunal de Justiça, a sua disponibilidade de vir aqui dividir com a gente e com a intenção de provocar o nosso juízo e dizer que, como Vossa Excelência bem acentuou, nós precisamos de gestão, né, e gerir é produzir conhecimento. Foi isso que Vossa Excelência fez aqui hoje. Muito obrigado, um grande abraço. Eu declaro encerrada a sessão. Muito obrigado, desembargador Thiago. Me permito o agradecimento só muito rápido, de fato, agradecer mais uma vez a oportunidade, uma saudação à desembargadora Mariângela, ao desembargador Gamboge que presidiu, a Vossa Excelência, ao doutor Murilo, doutora Mônica, a todos acompanharam, e dizer que meu gabinete está à disposição, além do Cidadania, que é o canal institucional, eu de minha parte, em relação ao nosso Tribunal de Justiça, à inteira disposição para receber sugestões, comentários. Já fiz uma reunião com o nosso embargador Alberto Diniz, que preside a MAG, também que acompanha, naturalmente, na sua função institucional, o tema. Estou totalmente à disposição para receber subsídios, críticas e sugestões. Desculpe interrompê-lo, mas muito obrigado, presidente. Parabéns pela iniciativa. Agradeço o convite. Nós é quem agradecemos. Muito obrigado. Está encerrada a sessão. Boa tarde.